Olá, sou a Mina, gosto muito de curtir a natureza, e meu hobby predileto é praticar exercícios e dança e caminhada. Gosto de cuidar de meus pets favoritos, o Valente e a Mimosa, depois vou cuidar do jardim, e vou para o curso de natação. Meu dia é bem agitado, e quando chego em casa ao entardecer, vou conversar com meus amigos e então, trocamos muitas ideias. Sobretudo, eu pergunto: o que faremos no final de semana? Às vezes nos encontramos para curtir o pôr do sol, ou tomar um milkshake, em uma lanchonete da esquina. Tudo maravilhoso e divertido afinal. Devemos cuidar da amizade, e viver em harmonia, com todos. Meus melhores amigos são a Paula, e Pedro, a Brisa e o João.